Este é o Giro Distrital. Aqui você fica por dentro dos principais acontecimentos da esfera política de Brasília. Nesta edição, vamos conhecer as escolas do campo no DF. Ao todo, são 80 instituições que atendem estudantes da zona rural. Os investimentos das emendas parlamentares têm sido fundamentais para garantir ensino de qualidade nesses espaços. Você sabe o que é auriculoterapia? A terapia auricular agora faz parte da política distrital de práticas integrativas em saúde. O objetivo é ampliar o acesso da população à terapia da tradicional medicina chinesa. E uma reportagem que mostra a força cultural e econômica do movimento junino no DF. O circuito de competições está acontecendo a todo vapor, entre 28 equipes que se apresentam até o fim de julho em diversas regiões administrativas. E, claro, vamos destacar o que foi notícia na Câmara Legislativa na terceira semana de junho. A última semana começou com homenagens no plenário da Câmara Legislativa. No dia 13, os distritais promoveram sessão solene para comemorar o Dia do Orgulho Autista, celebrado anualmente em 18 de junho. O encontro proposto pelo deputado Robério Negreiros contou com a participação de pessoas que atuam em defesa dos direitos dos autistas. Também no dia 13, a Câmara Legislativa prestou homenagem ao 65º ano da imigração japonesa no Distrito Federal. A solenidade foi uma iniciativa do deputado Iolando, que enfatizou o papel da comunidade japonesa no desenvolvimento da vocação agrícola da nossa região. Ainda no dia 13, a Câmara realizou audiência pública para discutir a revitalização do setor comercial sul. A região sofre hoje com a debandada de empresas, falta de dinamismo econômico e presença massiva de população em situação de rua. Para o autor da audiência pública, o deputado Chico Vigilante, a região precisa incorporar novas atividades econômicas para voltar a ter o protagonismo do passado. Hoje, para quem vem de fora, parece até que é um lugar só de morador de rua, né? De pessoas em situação de rua, e não pode ser isso. Porque é uma ideia não sei de quem que estava se transformando em realidade, que não pode, do setor comercial sul, ficar sendo só um lugar de festas final de semana. Isso não pode, gente. Pode até ter festa, mas nós queremos outras atividades duradouras, porque festa não é duradoura. Entre as sugestões apresentadas durante o debate, merecem destaque as propostas para a criação de um polo digital abrigando empresas de tecnologia no setor comercial sul e a autorização para que instituições de ensino superior passem a operar na região. Ao final do debate, Chico Vigilante propôs a criação de um grupo de trabalho com representantes do governo e da sociedade civil para elaboração de um projeto de lei complementar que permita o exercício de novas atividades na localidade. No dia 14, as mudanças aprovadas pelo Congresso para a incidência do ICMS nos combustíveis repercutiram no plenário da Câmara Legislativa. Com a redução do imposto, o DF pode deixar de arrecadar 1,4 bilhão de reais, sem nenhuma garantia de redução do preço dos combustíveis nos postos. O que encarece o preço dos combustíveis? Claro, o ICMS ajuda, mas o que encarece o preço dos combustíveis é a política de preço da Petrobras. Eu acho que existem outras políticas que precisam ser incrementadas, além do que foi colocado na redução do ICMS dos estados. Também no dia 14, a Câmara promoveu sessão solene para comemorar o Dia do Blogueiro do Brasil. A solenidade foi uma iniciativa do deputado Hermeto e contou com homenagens a diversos blogueiros do Distrito Federal. O que é preciso para fazer uma escola de alta qualidade? Se a resposta for professores qualificados, estudantes interessados, tecnologia, estrutura adequada e currículo baseado no contexto de vida dos alunos, as escolas do campo do Distrito Federal estão bem avaliadas. Esta diretora trabalha na Escola Classe Incra 8, em Braslândia, desde 2006. Ela, outros professores e profissionais se esforçam bastante para oferecer o melhor ensino possível e, consequentemente, garantir um futuro melhor às quase 800 crianças que lá estudam.
Desde a criação, nós fizemos quadra de esporte, cobertura, temos cozinha experimental, sala de vídeo, temos também hortas para que as crianças possam trabalhar. Nós também construímos uma estrutura adequada para a educação infantil, onde eles têm salas, rampa de acesso, sanitários adaptados a eles também. E ainda este mês, todas as turmas, todas as salas terão acesso à televisão em todas as salas de aula. Tudo isso reflete na satisfação dos alunos estudarem e gostarem do ambiente escolar. Os professores daqui são muito legais, entendeu? Assim, é a melhor escola que eu já estudei. A melhor. Por quê? O que tem aqui que te atrai tanto, que você gosta tanto dessa escola? O ensino, as pessoas, os professores, o espaço também. A escola do campo não fica necessariamente em zona rural. A sua caracterização depende dos perfis de quem a frequenta. A grande maioria dos alunos da nossa escola trabalham os pais ou com agricultura familiar ou são chacareiros, mas nós estamos numa região que não é comumente dada como rural. Mas como os nossos alunos são sujeitos do campo, nós temos uma educação, uma escola do campo. Entendendo que não apenas sujeitos do campo estudam em escolas do campo, tem estudantes da área urbana que optam ir para o campo por entenderem que ali o espaço é mais tranquilo, essa relação com a natureza, e entendendo também que o campo é um lugar de... tem essa ideia de paz, de questão bucólica. O DF conta hoje com 80 escolas do campo, que estão localizadas em 10 regiões administrativas: Braslândia, Ceilândia, Gama, Núcleo Bandeirante, Paranoá, Planaltina, Samambaia, Santa Maria, São Sebastião e Sobradinho. Em geral, os investimentos dessas escolas vêm de três fontes: o Programa de Descentralização Financeira e Orçamentária, o PEDAF, do GDF, o Programa Dinheiro Direto na Escola, do Ministério da Educação, e as emendas parlamentares. As emendas parlamentares, elas vieram aqui para as escolas do campo do DF no sentido de transformar a estrutura física dessas escolas. Antigamente, quando se falava em escola do campo, se pensava numa escola distante, basicamente uma escola sem estrutura física nenhuma, sem internet, sem sala de informática. E hoje nós temos desafios, sim, temos desafios, sobretudo em relação à questão de internet, por exemplo. Mas nós temos escolas com retroprojetor, com salas bem climatizadas. Esse recurso financeiro tem sido muito importante na estrutura física da escola e também na compra de materiais pedagógicos. As emendas parlamentares no DF funcionam assim: 2% da receita corrente líquida é destinado para os 24 deputados indicarem investimentos na saúde, educação, meio ambiente, cultura e outras áreas importantes da sociedade. Em 2022, cada deputado tem direito a indicar, através de emendas parlamentares, R$ 22.300.000. Como os parlamentares são os representantes do povo, eles estão aqui representando categorias, cidades. Aqui tem parlamentares que foram eleitos, na sua grande maioria pela educação, na sua grande maioria pela saúde. Então, eles estão aqui representando o povo. Por isso que existe, por lei, esses 2% da receita corrente líquida para ser indicado como emendas impositivas para cada parlamentar. Vários parlamentares já colaboraram com a nossa escola. E tem, depois que a gente faz a obra, que a gente realiza o serviço, a gente chama de volta o parlamentar aqui para que eles possam fiscalizar e possam ver que o dinheiro empregado dentro da escola foi bem investido. Uma técnica que usa pinça, esparadrapo e sementes de mostarda para aliviar diferentes tipos de dor e até diminuir a ansiedade. Esta é a auriculoterapia, uma modalidade da tradicional medicina chinesa, semelhante à acupuntura, mas sem o uso das temidas agulhas. Rosângela costuma realizar sessões desde 2018 para atenuar dores.
pelo menos 2 vezes ao ano, retorna ao consultório. Eu vejo bastante resultado, né? Eu já precisei bastante para alergia, que eu tenho um pouco de alergia, né? Já usei para problemas do ouvido, que eu tive uma época que eu tive uma infecção de ouvido, e aí ele começou a fazer comigo a parte da infecção e da melhorar as alergias também, né? Problemas da coluna também, que às vezes eu tenho também, e eu vejo muito resultado com a auriculoterapia. Wendel José é um dos precursores no atendimento de pacientes com a terapia auricular na UBS-7 de Santa Maria. Ele explica que entre os benefícios do tratamento estão o controle dos níveis de ansiedade e de depressão, o auxílio na perda de peso e a diminuição de dores na coluna. A auriculoterapia está indicada para o tratamento de dores físicas, alterações emocionais e principalmente no controle de peso também do paciente. Tudo isso ocorre pelo estímulo de pontos específicos presentes na orelha. A prática da auriculoterapia, ela é um estímulo no pavilhão auricular, da qual nós estamos estimulando os nervos cranianos, que eles passam no pavilhão auricular. Então, toda vez que a gente estimula um ponto específico da orelha, que nós temos uma representação do corpo inteiro, nós estamos mandando uma informação para o corpo que aquela região do corpo afetada precisa ser estimulada com mais sangue, com mais oxigênio, com mais nutrientes naquela região. Por exemplo, eu tenho pontos no meu pavilhão auricular que eu estou estimulando a minha lombar, a minha coluna lombar, que eu estou sentindo dor. Quando coloco esse estímulo, o meu cérebro ele interpreta o seguinte: a região lombar, ela precisa de mais oxigênio, precisa de mais nutrientes, precisa ser tratada aquela região. Então o corpo ele dispara essa informação neurofisiológica para tratar a dor que a gente quer tratar da região. Agora a terapia faz parte oficialmente da Política Distrital de Práticas Integrativas em Saúde. Uma portaria sobre o assunto foi publicada no Diário Oficial em maio. Cerca de 300 profissionais foram treinados para aplicar o tratamento. A expectativa é que até o fim do ano, outros 300 profissionais sejam capacitados. Damas para um lado, cavalheiros para o outro, buquê de flores, cumprimento das damas. Quem não estava com saudades desses termos tradicionais das festas juninas? Depois de 2 anos, a principal festa cultural do DF e do Brasil está de volta e com mais fôlego do que nunca. O calendário de apresentações começou em maio e vai até agosto. O ano é pequeno para tanta vontade de dançar, celebrar, produzir e compartilhar cultura. Cada vez mais o DF tem despontado como um centro de referência em festas juninas. Patrese é presidente de uma quadrilha junina, a Formiga da Roça, que fica em São Sebastião. Ao todo, a equipe conta com 150 componentes. Eu sempre costumo falar que um povo sem cultura é um povo sem identidade. Então, a quadrilha junina ela faz parte da identidade do povo brasileiro. E quando você consegue transmitir isso através da dança para as pessoas, e na arquibancada, na plateia, na comunidade, você vê que as pessoas ficam felizes, se emocionam, vê que aquele trabalho valeu a pena, é muito gratificante. Eu tento transmitir isso para o dançarino, né? Dançar para a comunidade. O nosso dançar ele tem que ser para a comunidade, ele tem que ser para a população. População essa que muitas vezes é carente de cultura, que muitas vezes é carente de esporte, é carente de social. Márcio é presidente da Liga Independente de Quadrilhas Juninas do Distrito Federal e entorno. Ele é fruto desse movimento junino que vem ganhando força no DF desde os anos 90. Naquela época, para você entrar na quadrilha, você tinha que ter 16 anos. E meus irmãos, minha irmã e meu irmão eram membro fundador da minha quadrilha. E eu, com 6, 7 anos, queria ir participar, mas eu não podia, porque não tinha idade, né? Então eu ficava assistindo a arquibancada e tudo. Eu falei, um dia eu vou estar ali dançando. E aí, quando eu completei 16 anos, eu entrei na quadrilha, né? E aí eu fiquei. E aí eu fui me aprimorando, meu trabalho, tudo que eu faço. E hoje, tudo que eu tenho, tanto profissionalmente, culturalmente, né? Foi por conta do movimento junino. Sou muito grato ao movimento junino. Eu tive o prazer, né, de levar meu grupo para dançar nas Paralimpíadas no Rio de Janeiro, né? E com isso eu levei meu grupo todo para dançar.
Inclusive foi minha despedida lá. É, mas ver todos os meus dançarinos chorando e falando assim pra mim que a gente é da Ceilândia, né? Somos da Ceilândia. E alguns dançarinos do Sol Nascente e falou assim, olha, minha mãe nunca teria condições de me trazer na praia pra conhecer o mar. E foi dançando quadrilha que eu vim. De adolescente, encantado pelo movimento junino, Márcio preside hoje a Link DFE, criada em 2000. A instituição integra 32 quadrilhas juninas, 28 delas ativas no circuito de competições que está a todo vapor até o final de julho. O circuito conta esse ano com investimento de R$1,5 milhão do Fundo de Apoio à Cultura, o FAC, e também de recursos de emenda parlamentar. A proposta é tornar o segmento mais profissional e popular. A liga é mais ou menos, em média, 3 mil dançarinos, né? Dançarinos direto que estão ali se apresentando. Fora coreógrafos, fora cenógrafos, costureiras, equipe de produção, que aqueles não dançam, mas estão ali para apoiar a quadrilha no cenário, para pegar um figurino que caiu, algum adereço, algum acessório, está ali para pegar, né? Então, você imagina o impacto que nós temos. É uma cadeia produtiva gigantesca que o movimento junino hoje trabalha. Então, se tratando de economia e cadeia produtiva, diga-se de passagem que Brasília, nesse período, é o período da maior economia dentro do Distrito Federal, é o período das festas juninas. Esta costureira presta serviço para 5 quadrilhas juninas. Só nesse ano, já confeccionou quase 1000 vestimentas. Nesse período, o volume de produção aumenta em 100%. Além da renda extra, tem a alegria de ver as equipes dançando com as roupas feitas pelas mãos dela. Feliz, né? De ver eles dançando com aquelas roupas que a gente fez e tudo. Fico muito, muito feliz mesmo. Realização. Dá aquele ânimo, aquela vontade de... É igual eu falei para você, vontade de todos ganhassem, sabe? E tudo. Porque cada um que entra para dançar é mais bonito do que o outro, né? A apresentação de cada um, né? Aí então a gente fica torcendo por todos, né? E acho muito, muito bonito mesmo e fico muito feliz, muito mesmo, quando eu vejo eles dançando e tudo, né? Dona Maria já costurou bastante para a tradicional quadrilha Mexe Mexe, criada no Setor O, em Ceilândia, em 1995, pelo Zé Pereira. Ele é presidente de honra da Link DFE e da Confederação Brasileira de Entidades de Quadrilhas Juninas. É considerado fundamental para a organização do movimento no DF e também no Brasil. Por conta dos trabalhos de quase 30 anos, ele foi agraciado na CLDF com o título de Cidadão Honorário de Brasília. Fico muito feliz hoje você ser reconhecido pelos dançarinos, pelos diretores de grupo, pelos parlamentares, entendeu? Pelo governo em si, porque não é qualquer um, né, que consegue fazer uma carreira da forma que eu fiz, entendeu? Eu não fiz, o povo me fez. O Zé Pereira empresta o nome dele à última etapa do Circuito da Liga, que acontece no dia 24 de julho, no Tagua Parque, em Taguatinga. E você lembra do Patrese, presidente da Formiga da Roça? Pois é, ele tem a preferência dele em relação à classificação na grande final. Hoje, se fosse ter um ranking final hoje na competição, é óbvio que o ranking eu queria que tivesse a Formiga da Roça, se bobear a gente Pimba, que é um grupo que eu admiro demais pela proporção e a grandiosidade desse grupo, a Rocha Nó, que é um grupo cômico, engraçado, extrovertido e que tem uma essência mesmo no Distrito Federal, e Sabugo de Milho e Paixão Nordestina. Agora é aguardar até o dia 24 de julho para saber se, de fato, o palpite do Patrese se confirma. E não se esqueça, para outras informações sobre os trabalhos da Câmara Legislativa, acesse o portal de notícias da Casa.